E agora no quadro Eu Me Cuido e Você, eu tô aqui na Grãos e Companhia, na Avenida das Esmeraldas, com a Rejane, que me apresentou tantas opções aqui para esse Natal, para esse ano novo, que eu já tô perdida. Eu não sei o que eu vou levar mais de presente, porque assim, é muita coisa para passar a ceia, opções de presentes, e assim, presentes incríveis, são presentes totalmente diferentes do que as pessoas estão acostumadas, né? Eu queria que você contasse pro pessoal que tá nos assistindo, Rejane, essas opções maravilhosas. Nós temos as opções aqui das tábuas de vários tamanhos. Isso. É, nós tivemos essa ideia de estar fazendo essa tábua, né, para sair da tábua tradicional de frios, que além de você ter o frios, você ter as castanhas também de uma maneira, né, mais assim, despojada, de uma maneira mais alegre, mais divertida, assim, para você colocar na sua mesa, para você dar de presente para um amigo, para alguém da família e até mesmo para levar nas festas, né? Comum ali colocar um prato para as pessoas degustarem, que é uma coisa bem gostosa também, todo mundo adora. E aqui, gente, vocês estão perceberam que vocês têm as tábuas já montadas de diversos tamanhos, né? Você pode escolher o tamanho, mas assim, existe mais uma opção. Além de você escolher o tamanho da tábua que você quer levar para passar a ceia na casa de um amigo ou presentear aos seus parentes ou amigos próximos, de uma maneira criativa e totalmente diferente, você tem mais uma opção aqui no Grãos. Tem que ser no Grãos e Companhia, isso é fato. Você pode escolher quais são os produtos que vão na sua tábua. O tipo de castanha, o tipo de frutas. Na realidade, a pessoa que vai escolher como ela quer que você monte essa tábua, não é mesmo, Rejane? Isso, realmente, né? É para cada gosto, né? A pessoa que escolhe a castanha que ela quer, escolhe a fruta que ela gosta. E nós montamos personalizada, de acordo com o gosto da pessoa. E você pode escolher de acordo com a pessoa que você vai dar o presente. Porque aqui são tantas opções de castanhas e de petiscos. Tem os petiscos aqui também. Tem aquela parte dos legumes desidratados. Eu sou apaixonada. Além de ser maravilhoso, ele é assim um tremendo de um aperitivo para você tomar com uma cervejinha, para você degustar com um bom vinho antes da ceia. Então, existem várias opções de amendoins, de amêndoas e outros produtos, também o grão de bico, né? Tem várias opções, né, Rejane? Os queijos, né? O provolone, agora tem o parmesão também desidratado, né? Maravilhoso também para estar tomando com uma cervejinha ou mesmo substituindo um lanchinho, né? Saudável para quem faz a dieta low carb. Então tem várias opções para quem quer um aperitivo diferente, quem quer presentear, né, alguém de uma maneira diferente, saudável e gostosa. Gente, saia da mesmice e vem aqui para Grãos e Companhia conversar e bater um papo com a Rejane. Porque agora eu vou mostrar uma outra coisa que você pode surpreender aquele seu amigo que adora fazer um churrasco. Além de ser uma coisa super criativa, é uma coisa que na hora dele servir esse churrasco é totalmente diferente. Ele vai abalar, não vai? Quem ganhar esse presente vai abalar no churrasco de 20 anos. Com certeza, os churrasqueiros de plantão vão ficar apaixonados e vão adorar servir o seu churrasco ali feito na pedra do sal do Himalaia, que fica realmente deliciosa. Realmente, gente, essa pedra no sal do Himalaia são 4 centímetros de altura. E não pense você que você vai usar a sua tábua do sal do Himalaia uma única vez, não. Você vai usar ela durante vários churrascos, você terminou de usar, somente lavar ela para estar pronta, guardar para o próximo. E ela não vai só na churrasqueira, não é verdade, Rejane? Ela também pode ir ao forno. Isso, ir ao forno e no fogão, inclusive, pode colocar em cima da boca do fogão, aquecer e fazer o seu legume ali, seu peixe, sua carne, da maneira que você achar melhor. Fala sério, se você der para uma pessoa que gosta de cozinhar, ainda mais nessa onda que nós estamos agora, na onda gourmet, todo mundo adora fazer um prato diferenciado. Você imagina você fazer seu prato na tábua do sal do Himalaia e servir isso, levar na ceia, ou levar no churrasco do dia seguinte. Nossa, vai abafar? Vai, com certeza vai abafar muito. Ó, vocês que estão nos assistindo, eu amei, tá? Pode vir aqui procurar a Rejane, me presentear
veja aí, discutem quem vai me dar tábua, quem vai me dar tábua de castanhas. Eu aceito os dois presentes, viu? E agora nós vamos lá para as castanhas também, porque tem as castanhas avulsas, se você não quiser levar tábua, quiser levar a granel, quantidade e é sua escolha, você também tem muitas opções. E acabou de chegar as castanhas fresquinhas para esse final de ano, né, Jane? Sem dúvida, essa semana chegaram várias castanhas, estão tudo aqui fresquinha, aguardando vocês para degustá-las. Nós vamos mostrar um pouquinho para vocês, não saia daí. Gente, eu faço questão que vocês venham até aqui, na Grãos, aqui na Avenida das Esmeraldas. Mas eu faço questão que vocês procurem a Rejane e falem assim, olha, faz comigo tudo o que você faz com a Alessandra. Olha, vocês vão ser torturados aqui dentro. Ela fala pra mim, Lê, vamos experimentar esse produto que acabou de chegar? Aqui é uma castanha, gente, drageada, de cacau, 70%. Vocês não têm noção quando você coloca essa castanha com cacau 70% na boca. Eu tô salivando até agora. Cada vez que eu venho até aqui, é uma novidade na Grãos. Não para. A hora que você acha, não tem mais. Não vai ter mais produto novo, né? Não, tem. Tem muito produto novo. E esse aqui, ó, é verdade, gente. Eu não paro de salivar. É maravilhoso. Então dá para você montar uma mesa de Natal, uma mesa de Ano Novo completa aqui na Grãos. Desde as castanhas, como a parte de castanhas diferenciadas também com cacau, como você tem toda a parte também de frutas, setas, secas, cristalizadas. Você também tem várias opções aqui para quem quer fazer o próprio doce em casa, não é mesmo, Rejane? Todos os tipos de farinha, leite de coco em pó, tem tudo aqui. Sim, temos todas as farinhas. Para quem quer preparar o seu panetone, para quem quer preparar o seu bolo de Natal, né? Tem a farinha de amêndoa, tem o leite de coco em pó, tem o leite de coco líquido. Tudo que você precisa para os seus doces, para deixar a sua festa mais gostosa, nós temos aqui na Grãos. E você tem tudo, tudo de novo, de fresquinho e que você compra realmente na quantidade que você precisa. Aí se você acabou, não acabou. Você quer temperar o carneiro? Quer temperar a leitoa? Quer temperar o seu Chester? Você quer um toque todo especial? Tem temperos maravilhosos que você só vai encontrar aqui na Grãos. Eu, cada vez que eu venho, eu levo um tipo de tempero diferente para provar. E realmente são maravilhosos. São. E a vantagem de você poder levar a granel, né, esses temperos, que você pode estar testando um pouquinho de cada, né, na sua receita, para ver aquele que vai dar um sabor diferenciado. Então, aqui nós temos a maioria dos temperos que você precisar e que você gostar, nós temos aqui na loja. E agora, nós estamos num horário totalmente diferente no comércio, por causa do Natal, do Ano Novo. Fala pro pessoal que está nos assistindo, ele consegue vir aqui, tipo, véspera de Natal. Vocês vão estar funcionando? Vamos sim. Inclusive, no domingo, nós vamos estar abertos até às 5 da tarde. E na véspera do Natal também, na segunda-feira, nós vamos também estar aqui também até às 17 da tarde, né? Para poder estar atendendo aí as pessoas que deixarem um pouquinho para em cima da hora, ou às vezes acaba com o produto, né? E não estava esperando. Então, nós vamos estar aqui até às 17 horas, te aguardando aqui, com maior alegria, para poder atender todo mundo e que toda a ceia seja completa, né? E durante a semana, normal, o horário, vocês estão durante a semana até qual horário? Nós estamos até às 20 horas, né? E sim, se tem procura, nós estamos ficando um pouco mais. Mas até quinta-feira, até às 20, sexta-feira provavelmente um pouco mais tarde, sábado até às 17, domingo às 17 e segunda às 17. Então, gente, não tem desculpa. Terminou sua caminhada aqui na Esmeralda? Parou aqui, fez sua compra,
Tranquilo. Primeiro que você já se refresca aqui, ambiente climatizado, toma um cafezinho, toma um chá, experimenta um produto novo e faz toda a sua compra aqui pro seu Natal, pro seu Ano Novo. E não só para isso, vai viajar? Tem os kits viagens que eles montam personalizado. Eu não saio de viagem sem passar aqui na Grãos, porque eles fazem o meu mix de castanha e já saio com tudo pronto, né, Rejane? Isso mesmo. Nossa, o mix de castanha já é alguma coisa que já tá na bagagem de todo mundo. As pessoas já passam aqui, já fazem o seu kitzinho, seu mixzinho de castanha, dos vegetais, né, dos vegetais desidratados, dos queijos, e já vão abastecidos para suas viagens sem culpa, podendo viajar e comer sem culpa. Então, vem para cá, tenha seu final de ano maravilhoso aqui na Grãos, com produtos fresquinhos, a granel, que você consegue comprar de tudo e na medida que você realmente precisa, e ainda viaje, como a Rejane disse, sem culpa. Não saia da dieta, leve todos os produtos exatamente já pesado, porcionado para você, para sua dieta. Rejane, eu vou continuar aqui, tá? Porque eu não vou sair daqui enquanto não provar mais alguns produtos maravilhosos que chegaram, mas a todos que estão nos assistindo, um feliz Natal, um próspero Ano Novo, com muita felicidade e com a Grãos e Companhia, não é mesmo? Com certeza. Aguardamos vocês e desejamos a todos um excelente Natal e um 2019 cheio de saúde, de paz, e pode contar com a gente da Grãos e Companhia. Muito obrigada. If